Distribuição Universal. Versão brasileira, Herbert Richard. Ei! Correios. Ei, Joe! A venda. Cachorro quente! Perfeito! Hã? A venda! Ai, que tristeza, Joe! Não pode vender a carrocinha? Onde eu vou achar um cachorro assim? Com essas salsichas deliciosas, com seu molho maravilhoso. Eu não sei. Quem sabe na carrocinha do Leôncio? Ah, eu nunca comprarei nele. O cara faz um cachorro da pior qualidade. Já sei! Ah, eu compro a sua carrocinha. Está bem, mas vai lhe custar 500 paus. 500 paus? Bastante espaço? Deixa comigo, eu compro! O que está havendo aqui? Parece que desistiu de vender cachorro-quente. Ele nunca soube. Ah, eu quero um cachorro-quente, por favor. É pra já? Este é pra você e este é pra mim. Tudo bem, apenas um cliente. O próximo comprar aqui. Ô, moço. Me dá um cachorro quente aí, por favor. Este é pra você e dois pra mim. Droga! Assim não dá! Ah! Esta é a minha esquina, pica-pau. Eu tenho a sensação de que alguém não me quer por perto. Lá. Volte sempre. Olha aqui. Eu só tenho uma coisa a dizer. Suma daqui! Você me pagou? Isto vai dar conta do recado. Fez mal em me soterrar, Leôncio. Sou eu! Você pediu guerra! Terá guerra, pica-pau! Terá guerra! Não vai mais vender cachorro-quente na minha esquina, Leôncio! Molho de tomate. Bam. Puxa,
Este é o melhor molho de cachorro-quente que eu já provei. Oh, ai, a minha cabeça está doendo. Veja, Pica-Pau, o que você vê? Veja! Oh, vai ver só! Gente, parem com isso. Com o cachorro-quente de vocês e o capital que eu tenho, podemos faturar milhões. Negócio fechado! Legal! O chefe sou eu. Quando puser minhas mãos em você... Não, eu sou o chefe! Disse não! Hoje não! Ai! Ui. Devagar, rápido. Terrorista de meia tigela. Não vai estragar minha chance de faturar melhor. Ai, não foi culpa minha. Tente me acertar. Tente fazer melhor do que eu. Ah, segura este. Ah. Ei, se quer ser meu sócio, terá que ser mais rápido que isto, Leôncio. Picolinho em cobertor elétrico. Eis a grande novidade. Cai muito bem. É o cobertor elétrico 2000. De tão quente faz o café da manhã na cama. Os ingredientes não estão incluídos. O cobertor elétrico 2000 não deve ser usado por mais de uma pessoa. Etc, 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 etc. Tem aparência tão boa que eu até me animei. Sim, claro, todos nós. Então que tal adquirir um dos melhores produtos do mundo? Você fará um excelente negócio. Para Picolino. Você pode pescar ou então mergulhar. Aqui você passa os dias como quiser. O clima é ameno e às vezes quente. Prenda a respiração até seus pulmões explodirem e depois decida vir pra cá depressa. As ilhas são um lugar perfeito para passar as suas férias. Elas estão localizadas... Encha a pança e sente-se para admirar a paisagem até saturar seu cérebro. Adquira aquele bronzeado forte que sempre desejou. Fique bonito e viva a vida à moda tropical. Ainda hoje... Olá, sou o Mestre Cuca. Farto das rações e quer variar um pouco, darei a receita. Só o que precisa para um prato suculento é um ingrediente. Ótimo, ao menos agora poderei criar pratos que são uma festa. E o ingrediente secreto é... Hã? Bichinho bem folgado. Segredo da trama. Daiane, o maníaco por detrás de tudo isto é... Hã? Esse cara é mais inconveniente do que uma caixa de peixe podre. E esta é a dança hula. Como você é educado, amiguinho. Um
momento, mas onde é que nós estamos? É, parece que o Natal chegou mais cedo este ano. Olha como ele dorme bonitinho. Vou levá-lo para casa para dormir melhor. Nosso filme dessa tarde será Inverno Rigoroso. Inverno Rigoroso? Mas foi o filme que escrevi pedindo. Nem me diga. Não se faz mais filme de inverno como antigamente. Ele vai ver com quanto gelo se faz um homem das neves. Esse iglu é pequeno demais para nós dois pinguins. Mas por que está acenando? Hã? Hã? Isto realmente molha meus olhos e ensopa meus pelos. Em instantes, uma reportagem que ninguém pode perder. Esta noite, daremos as respostas para um dos maiores mistérios da vida. Estamos sozinhos no universo? Os ETs existem! Saber. Professor Smith, por acaso os ETs existem? Como cavaleiro, isso não devia me incomodar. Este é o problema com carne de pinguim. Faz digestão depressa. Está quase na hora do resultado da loteria. A loteria do Polo Sul vai pagar 40 bilhões de dólares. Você poderá se divertir a valer com tanta grana. Mas fiquem certos. Errou um número, perdeu. 14, 22, 64, 93, 56, 71 e o último número é... As férias que você desejou toda a sua vida. Só tem uma coisa que um cão adulto pode fazer numa hora dessas. Pica-Pau tem o Pica-Pau e o Tupim. Mas, Mãe Natureza, eu posso dar uma desculpa? Desculpa nenhuma, Pica-Pau. Você está muito preguiçoso. Eu voltarei depois para verificar. Ao trabalho, ao trabalho! Ah, não! Tenho mais de 1000 árvores para picar! E esta vez vou ter que virar a noite trabalhando. A menos que... Este aqui é o Super Cupim. Foi geneticamente criado em meu laboratório para ganhar eficiência e ferocidade. Ele se chama Lester. Tá olhando o quê, ô seu cara de bobalhão? Está bem, eu vou comprá-lo. Ah, oi, Lester. Pode sair e abrir os furos nas árvores antes que a Mãe Natureza apareça. Furos? Furos são para golfistas e pica-paus perdedores. É melhor você colaborar, amigo, ou então...
acaso é o meu pai? Assim não vai sobrar floresta para a Mãe Natureza inspecionar? Vamos lá! Isso vai ajudá-lo a fazer pequenos buracos, como um pica-pau. O único ruído que eu quero ouvir é este. Sim, senhor! Esse carinha vai tornar minha vida bem fácil. Eu disse buracos pequenos, como se um pica-pau. Vamos lá, Lester. Aqui temos um pedaço saboroso. E depois... Faça o que os pica-paus fazem de melhor. Eu já percebi que esse cara é duro na queda. Ai! Já vi que terei que mantê-lo sob rédea curta. Um bocadinho e nada mais. Depois para outra ali. E depois para aquela outra. Experimenta isso! Se puder morder, um cupim morderá. Mas se um cupim não puder morder... resolver. Assim ele vai sumir daqui e depois eu pinto a floresta antes que a Mãe Natureza apareça. É um belo trabalho. Ih? Eu adorei. Mas cadê a casa? Minha casa? Assim está bem aqui. Obrigado, otário. Agora em seus aposentos. Você não é meu pai pra me dizer o que fazer. Chega de papo furado. Eu vou levá-lo de volta. Eu estou revoltado. Aquele cupim que me vendeu, ele é um monstro. Agora eu preciso de novas árvores. Depressa! Estas sementes especiais deverão resolver. Lester! Papai! Lester! O que você fez com aquelas belas árvores? Ele mandou eu abrir buracos nas árvores, papai, mas eu... Faça buracos! Ora, parece que o pica-pau finalmente resolveu trabalhar. Mas você, senhor Cupim, por que não está trabalhando, hã? Eu? Nada de desculpas. Comece a consumir a madeira ou vou lhe dar uma lição. Ai, ai! Mas é que... Nada de desculpas.
Eu falo sério, seu preguiçoso! Mas me escute! Anda! Anda! Espere! Assim não dá, por favor!